Olá pessoal, eu sou Marcelo Pires, agora no segundo bloco do programa Pesca Verdade, o bloco que a gente gravou aqui, o programa com a carretilha Sea Knight 1200HG. A gente vai estar desmontando, vamos analisar direitinho. É a mesma carretilha, pessoal, que eu usei no programa. Então, mostrar aqui como ela vem aqui na caixa. Vem o manualzinho aqui da Elf, manual de... com a vista explodida, né? Importante ter a vista explodida. É um saquinho, não tem mais nada dentro aqui, tá, pessoal? Só a caixinha. E o carretel extra, que eu deixei sem linha aqui, para mostrar para vocês. Vamos começar a desmontar, pessoal? Vou ter que colocar o carretel para cá, porque carretel, pessoal, é uma coisa muito delicada. Pessoal não sabe muito bem, mas se cair no chão, ele pode desbalancear e acaba não dando o mesmo arremesso que antes. Então, eu vou tirar aqui a tampinha e o carretel. Olha só, pessoal, que carretel bem usinado, bem refinado, muito bonito, muito bom, muito leve. Gostei demais. Vamos deixar guardado aqui para não correr o risco de cair. Então, vamos estar desmontando, falando aqui um pouquinho. Carretilha, pessoal, comprada no AliExpress, como eu falei no programa, uma carretilha que eu escolhi dentro de muitos modelos que tem lá. E para quem não assistiu, acessa aí o nosso canal, que tem o programa que eu fiz a pescaria com essa carretilha e o programa que eu ensino como comprar no AliExpress uma carretilha que seja boa. Porque lá a gente entra, tem carretilha desde de 10 dólares até 60 dólares e a gente fica meio sem saber que carretilha escolher. Então eu vou colocando aqui sempre, pessoal, sempre numa ordem para depois ficar mais fácil de montar. Eu faço isso porque às vezes você aí em casa vai estar querendo desmontar a sua carretilha. Então a gente vai desmontando, colocando numa ordem, depois para montar segue a ordem inversa, então aí não tem erro, entendeu? É claro que eu já tenho uma experiência, eu sei como está montando a carretilha, mas para quem não sabe, o ideal é fazer isso. Uma outra dica também é ir fotografando passo a passo. É muito simples, pega o celular, fotografa, para montar não tem erro. Então aqui eu vou tirar os parafusos, lembrando que ela tem um corpo em carbono, é uma carretilha muito leve, pesa 169 gramas, justamente por ter o corpo em carbono. Carretilhas com corpo em grafite são mais pesadas, tá, pessoal? E o grafite nada mais é do que um plástico, né? Então vamos estar tirando aqui, ó, o parafuso daqui de dentro dela. É grande, é bem grande, olha só. Olha lá, saiu. Aí tem mais um aqui, então totaliza 4 parafusos, 3 deles iguais e um grande que vai dentro. Então não tem erro. Essa é a posição de abrir a carretilha, tá, pessoal? É a posição correta. Sobe, verifica se não está o tubo lá, está em ordem. Aqui tem um pouquinho de excesso de graxa, como toda carretilha que coloca muita graxa, ela soltou graxa aqui para o interior. O rolamento no ajuste fino. Um rolamento aqui de apoio do eixo. Rolamento do infinito antirreverso. Vamos tirar o tubinho aqui. Ele é um rolamento simples, tá? De roletes largos. Não é um rolamento de qualidade, tá? É um rolamento que acaba dando um pouquinho de folga, porque ele tem poucos roletes. Quanto mais roletes tiver aqui dentro, pessoal, mais precisão tem o antirreverso. Então, cada rodada que a gente dá numa esfera dessa aqui é uma travinha. Então, imagina que trava muito distante, começa a dar folga na manivela. Quanto mais tiver rolete, mais curta é a folga. Então, não é um rolamento de qualidade, tá? Vamos tirar aqui a coroa, a tampa em alumínio, super leve, tá, pessoal? Isso é normal, não influencia. Aqui a gente tirou aqui a coroa,
A coroa em alumínio, super leve, uma coroa bem leve, porém eu não achei ela de boa qualidade, tá, pessoal? Me parece assim uma usinagem bem grosseira, é um material que pode dar problema. Não me parece aquelas coroas em alumínio com tratamento, uma coisa mais robusta. Parece as coroas mais simples que tem aí no mercado, que a gente vê em carretilha muito simples aí. Carretilhas da Marine Sports, carretilhas de várias outras marcas que utilizam esse tipo de material. Esses discos aqui, que parecem em carbono, não são. Tá até esfarelando aqui. Eu não sei que material é esse. Talvez um teflon ou algo do tipo. Aqui é a catraquinha em metal. E agora eu vou tirar aqui o pinhão. Pinhão muito bem usinado. Um pinhão em bronze. Muito bom. De boa qualidade, tá, pessoal? Poderia ter uma coroa compatível com esse pinhão. Mesmo que subisse aí para 175 gramas. Se tivesse uma coroa em latão, seria uma carretilha bem mais forte, tá? Uma carretilha bem mais precisa. Sistema de destrave aqui do gatilho, muito comum, muito simples, mesmo que a gente vê aí nas carretilhas, parecido com a da carretilha Titan, da Marine Sports, e outras carretilhas aí que são feitas na China também, né, pessoal? Carretilhas OEM, é aquilo que eu falei, são poucas fábricas e muitas marcas, então não tem segredo, tá, pessoal? Não é questão aqui, é mais ou menos um padrão. Aqui então a gente tirou o eixo, vocês podem ver aqui, ele tem um rolamento na base. Esse rolamento aqui, pessoal, eu gosto muito, porque é um rolamento que ele tem uma função aqui de não dar folga no eixo do carretel, não dar folga na manivela, de permanecer aqui esse conjunto motriz dessas duas engrenagens aqui, que em todas são em plástico, bem fixas assim. Elas trabalham bem certinho com esse rolamento. E isso aumenta a vida útil delas, entendeu? Porque elas são de plástico. Então, se elas trabalharem certinho aqui, não vai estragar. Agora, se não tiver aqui, tiver uma bucha, aí realmente a qualidade cai e a vida útil também cai. Então, eu tirei aqui, toda essa parte aqui é tipo um, do destrave, é tipo um metal, um ferro fundido, um alumínio fundido diferente, tá? É robusto, funciona muito bem, mas eu já peguei carretilhas que usam esse sistema, a Titan, que acaba com muita corrosão, o pessoal que usa em praia. O sistema de guia de linha, eu não vou desmontar, pessoal, mas eu já desmontei dela, possui um rolamento lá. Então vamos contar os rolamentos. Como eu disse que não tem os 14 rolamentos que está falando aqui na tampa, tem um rolamento no guia de linha, mais um rolamento aqui no eixo, são 2, 3, 4, 5, 6, 7 com o carretel, 7, 8, 9, 10, 11 rolamentos. No total tem essa carretilha. Não são 14 rolamentos, tá, pessoal? Então, assim, esse é uma outra coisa que acontece muito quando a gente compra nesses sites chineses. A carretilha não vem, às vezes, com um tanto de rolamento que fala. Então, eu já vi carretilhas lá com 18 rolamentos. Eu fico surpreso porque eu não sei aonde que vai colocar 18 rolamentos aqui. Só se colocar um sobre o outro para dar 18, ou não sei, colocar tudo na manivela, colocar uns 4 num knob, mais 4 no outro. Então, assim, não justifica, pessoal. Os rolamentos, eles têm que estar aqui em lugares padrões assim, que deixa realmente alguma eficiência. Que aonde que é? O apoio do carretel aqui no eixo. Apoio dos dois lados do guia de linha, importante, porque vai deixar a agulha trabalhar muito, muito bem, vai aumentar a vida útil. Agora, encher de rolamento o knob, ou não sei mais aonde que pode colocar, não adianta, pessoal. Vai ficar macio, vai, mas não justifica.
A carcaça dela, pessoal, é bem fininha, tá? Uma carcaça em carbono que lembra muito carcaça da Venator. Uma casquinha de ovo, é muito fina. E, assim, por quê? Justifica a pescaria leve. Uma carretilha de 169 gramas, corpo em carbono, que a gente vai fazer uma pescaria leve. Então, uma carretilha mais para pescaria leve. Se judiar muito dela, essa coroa não vai aguentar e vai começar a dar problema nos outros setores aqui. Por quê? Porque essa carcaça aqui, sendo fina, ela torce, pessoal, a hora que pega um peixe muito grande. Então, assim, é problema. De um modo geral, ela tem uma boa qualidade. Ela tem a qualidade das carretilhas da Marine Sports, por exemplo, uma Titã, uma Brisa. São carretilhas boas, não são ruins. Pelo preço que é uma carretilha boa. Mas ela não chega nem perto das carretilhas mais top de linha, como uma Daiwa Tatula, como uma Shimano Curado, carretilhas mais refinadas, carretilhas mais reforçadas, entendeu? Então, assim, pelo preço que eu paguei, né, que foi na faixa de 250 reais, mais ou menos, 47 dólares, não deu 55 dólares com o frete, uma coisa assim, é muito barato, pessoal. Cobrou, se eu não me engano, foi 100 e poucos reais de imposto no... Quem quiser saber melhor, é só entrar aí e assistir o programa que eu gravei com ela, que eu falo certinho todos os valores que eu paguei no site AliExpress e como está comprando, tá? Então, assim, pelo preço ela é muito refinada. Por quê? Ela tem aqui o destrave emborrachado, é super leve, é a carretilha macia, gostosa. Tem o quê? Uma manivela em carbono, uma manivela até que grande, boa, com EVA de qualidade, mesmo EVA, pessoal, que vem nas outras carretilhas aí que a gente vê da Bull, que a gente vê da Marine Sports, da Sumax, não muda, pessoal, é a mesma coisa. Os rolamentos também, a maioria deles, das carretilhas que são feitas na China, é tudo o mesmo padrão. Então, é uma carretilha que vale a pena comprar pro pessoal que vai fazer uma pescaria que nem eu faço aqui, de tucunaré, azul, que não vai pegar peixe aí no máximo 4 quilos, 3 quilos, traíras, que gosta de arremessar isca artificial leve, ela é excelente. Para o pessoal de pesca e pague, olha, eu abrindo ela aqui, eu não usaria, principalmente pelo anti-reverso dela, que pode dar problema quando forçar. A coroa também não tem uma boa qualidade. E o freio, né, pessoal? E essas coisas dá para trocar tudo, mas justifica, ela vai ser boa mesmo para aquela pescaria leve que a gente faz com isca. Ela arremessa muito bem com aquele carretel raso, iscas de 3, 4, 5 gramas. É o mesmo padrão dessas carretilhas da Cass King também e outras marcas consagradas do AliExpress, que praticamente todas da mesma fábrica. Mas são carretilhas assim, como é que eu vou falar, que não tem uma qualidade top, né? Não é a mesma coisa. A gente pode ver aqui na coroa que os dentes são bem separados, né? É uma coroa bem simples, né? E por isso que a gente sente um barulhinho, não é uma carretilha muito gostosa, assim, a gente ouve um pouco de barulho, olha que está recolhendo. Nada que atrapalhe, tá, pessoal? Vai ter gente que vai usar e nem vai perceber isso que eu tô falando, mas eu tô comparando com as carretilhas mais top, provavelmente pega Shimano, ou a gente que tem aquele micromódulo, é uma maciez, é uma beleza que ela de recolher, mas é claro que pelo custo não dá nem para comprar a coroa com essa carretilha, a coroa da Shimano. É isso, pessoal, acessem o nosso site, vai estar aí embaixo, Pesca Verdade. Lá vocês podem estar comprando a camisa nossa do programa ou pedindo camisa para o grupo de pesca. Vocês podem estar comprando carretilhas de pesca de todas as marcas, varas, óculos e tudo. Nós temos um shopping lá para atender aí o pescador, desde o mais simples até o mais top. Tá ok, pessoal? Deixa um like, não esquece, inscreva no canal e até o próximo programa Pesca Verdade. Até mais, pessoal!